Cri, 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 cri. Fala, Alfredão, fala, Jéssica. Achou que ia te deixar sozinho? Olha que maravilha. A aula de hoje maravilhosa, sensacional. Vamos terminar tecido conjuntivo falando do tecido sanguíneo. E eu tenho certeza que a gente, juntão, está desenvolvendo cada vez mais. Então segura firme, porque a lapada é grande. Roda essa vinheta. Muito bem. Galera, vamos falar do último tecido sanguíneo, lembra? Que, do último tecido conjuntivo. Lembra que o tecido conjuntivo ele é o TCPD, é um saco sanguíneo, adiposo, cartilaginoso e ósseo? Já falando de todo mundo, só falta ele. Lembre comigo que o tecido conjuntivo, ele tem células o quê? Afastadas. Tem muito espaço intercelular. E é justamente isso que a gente vai falar sobre o tecido sanguíneo. Ele também tem células afastadas e tem muito espaço entre as células, esse espaço preenchido pela matriz. Só que no caso do tecido sanguíneo, a matriz extracelular é justamente o quê? O plasma. Então a matriz, ó, extracel é o plasma sanguíneo dele. Beleza? Então o plasma nada mais é do que a solução, o meio em que as células estão imersas. Lembrando que o plasma, ele não tem célula, é uma estrutura celular. A matriz é a extracelular, é a celular. Lembra disso? E o que é que a gente tem no plasma? Água, principalmente, sais minerais, glicídios, lipídios, tem tudo, tudo ali dentro. Tudo que não for célula. Porque o que for célula encontrada no plasma são os elementos figurados. Beleza isso? Tranquilo? Então, as células do tecido são os elementos figurados. Bilbil, e qual é a função do sangue? Qual a função do tecido sanguíneo? Se a gente for pensar na função do sangue a nível de célula, basta a gente falar a função da célula que caracteriza a função do tecido. Mas a nível de plasma, qual é a função dele? Transportar nutrientes, transporta hormônio, transporta gases, transporte. Deu para entender? E é importante que você entenda que o vaso sanguíneo ele vai permear praticamente todas as estruturas do corpo, com exceção do tecido epitelial. Tu lembra, né? O epitélio não tem vaso, não sei como se no tum tchá, células estão unidas. Foi ou não? Deu para entender? Então, o plasma, tudo que não for célula. E as células são os elementos figurados. Os elementos figurados eles podem ser os leucócitos, também conhecidos como glóbulos brancos, as hemácias, conhecidas como glóbulos vermelhos e eritrócitos, ou eritrócitos, e as plaquetas, que também são chamadas de trombócitos, beleza? Então, esses são os elementos figurados, beleza? Vamos começar falando justamente dos glóbulos brancos, ou leucócitos. O termo leucó quer dizer branco. Leucó quer dizer branco. Então, esse carinha aqui, glóbulos brancos. Qual é a principal função dele? Esse cara aqui, ó, representa as nossas principais células de defesa. A nossa defesa, nosso sistema imunológico, rico nisso aqui. Ó. São essas células, são esses caras os responsáveis pelo principal combate que a gente vai ter aí. Beleza? De forma mais específica e tal. Só que esses glóbulos brancos, eles são classificados em granulócitos, os leucócitos granulócitos e leucócitos agranulócitos. Viu por que o nome é granulócito? Porque ele é rico em grânulos, em vesículas, vesículas ricas em alguma substância. Beleza isso? Enquanto que o agranulócito, ele é ausente ou poucas grânulos, beleza? Ele tem poucos ou ele é ausente. Os granulócitos, a gente divide ele em basófilo, neutrófilo e acidófilo. Pelo nome, eu acho que você está associando alguma coisa, não está não? Poxa, ácido básico e neutro, né? Viu por que esse nome? Porque o corante que a gente usa para enxergar essas células são básico, neutro e ácido. Só que o acidófilo ele pode ter um outro nome. Anote aí. Eosinófilo. Eosinófilo. Beleza? Quais são as funções dele? O basófilo, ele é responsável pela produção de duas substâncias já conhecidas nossas. Heparina e histamina. A heparina ela é um anticoagulante. Evita que o sangue o quê? Coagule. Deixe ele fluido, permitindo que ele possa fluir naturalmente pelo vaso. Foi não. Agora, a histamina ela é uma vasodilatadora. Aumenta o calibre do vaso. Beleza? Então, o basófilo faz isso.
Neutrófilo e acidófilo, ou eosinófilo, eles vão atuar na defesa sobre alguns agentes ou alguns patógenos. No caso do neutrófilo, sobre estruturas de pequeno porte, vírus, bactérias, beleza? Fagocitando essa galera. Já no caso do acidófilo, ele vai atuar sobre estruturas maiores, vermes, deu para entender a parada? Então, eles são agentes importantes aí na defesa. E os agranulócitos? Agranulócitos, a gente tem os linfócitos e monócitos. Monócito, ele tem uma alta capacidade fagocitária, beleza? Enquanto que o linfócito são as principais células de defesa nossa. Aí a gente vai dividir eles em linfócito T e linfócito B. Cuidado com o seguinte, os dois, ou essas duas células, atuam na defesa do organismo, as duas. E normalmente de forma conjunta. Eu sempre costumo dizer o seguinte, ah, tem as diferenciações do linfócito T? Tem. O linfócito B, ele é originado, ou ele origina, através da sua diferenciação, o plasmócito, que a gente viu lá no tecido conjuntivo, propriamente dito, beleza? Só que eu costumo falar que essas duas atuam em conjunto da seguinte forma, olha para mim. O linfócito T, em linhas gerais, ele tem uma alta capacidade de reconhecer qualquer coisa estranha que chega. Chegou e vem, você não é daqui não. Só que ele é frouxo. Ele é frouxo. Ele não consegue chegar lá e vem pra cá, vem. Não consegue. Ele vai lá e chama quem? O linfócito B. Que tem uma baixa capacidade de reconhecer, mas uma alta capacidade de destruir. Então, entende como eles dois estão atuando? O linfócito T reconhece, informa para o B e o B vai lá e destrói. Deu para entender a parada? Se diferencia em plasmócito, produz anticorpos, que são estruturas específicas. Beleza? Então, é como se fosse aquela relação de irmão mais novo e irmão mais velho. Já viu? O irmão mais novo se confia no mais velho para arrumar confusão na rua. Vai, que meu irmão tá aí, vai. E aí? É quando vem com a parada engrossa, ele vai, é você, vai. Tu tá entendendo a parada? Irmão mais novo, irmão mais velho. Deu pra entender isso aqui? Tranquilo? Então o linfócito T reconhece a estrutura e informa pro B que vai lá e resolve o problema. Só que existe uma doençazinha maliciosa, chamada de HIV. O que é que o HIV faz? A AIDS, né? O indivíduo, esse vírus, inativa o linfócito T do cara. Eita! Por que inativa o linfócito T? Porque é um vírus específico para essa célula. Quando ele inativa o linfócito T, qualquer outra coisa que chegue, quem vai reconhecer? Entende que isso dificulta o meu reconhecimento específico de algumas estruturas? Se dificulta, como é que meu organismo vai se defender? Por isso que ela é chamada de síndrome da imunodeficiência adquirida. O cara tem uma síndrome da imunodeficiência, deficiência imunológica, porque ele adquiriu por conta do vírus. Deu entender? Então o cara não vai morrer por conta da AIDS ou por de AIDS. A AIDS diminui a imunidade dele e aí uma doença oportunista pode entrar. E aí o cara se compromete, porque ele não consegue defender. Deu entender a parada? Show, tranquilo. Agora a plaqueta. A plaqueta, como a gente falou, também chamada de quê? Trombócito. Isso aqui é um fragmento de célula. É um fragmento de célula. Não é uma célula, é um fragmento de célula. Só que esse fragmento de célula, ela é rica em tromboplastina. Como assim, Bilbil? Olha o que acontece. Em caso de uma lesão, imagina que o indivíduo aqui, ó, se lesionou, Bilbil, o pulso dele, calma, foi só superficial, calma, foi, e aí ocorre essa lesão. Quando ocorre a lesão, as plaquetas rompem a sua membrana. No que ela rompe a membrana, libera quem? A tromboplastina. Bilbil, qual é a função da tromboplastina? A tromboplastina vai atuar sobre a heparina. Como? Esse cara vai chegar e vai fazer assim, ei, heparina, a sua função é impedir que o sangue coagule, lembra? Heparina é um anticoagulante. A tromboplastina vem em cima aqui e diz assim, pare, porque ocorreu uma lesão e se esse sangue não coagular, vai ficar jorrando aqui eternamente em berço esplêndido. Então, qual é a função da tromboplastina? Inibir a heparina. Foi ou não? Tranquilo isso? Então, quando eu bloqueei a heparina, que é uma substância anticoagulante, eu agora posso permitir a coagulação.
No seu sangue, continuamente, está sendo liberado duas substâncias. Tromboplastina, que está na forma... Oh, desculpa, protrombina, que é a forma inativa. E o fibrinogênio, também inativo. Foi, não? Tá lá, liberado. Mas a heparina presente impede que esses caras sejam ativados. Mas agora, o que é que a protrombina fez? O que é que a tromboplastina fez? Inibiu a heparina. Aí olha que coisa maravilhosa. Uma vez que ela foi inibida, eu posso ativar em trombina. Mas para isso, é necessário que apareça aqui, ó, íons de cálcio e a vitamina K. Beleza? Íons cálcio e a vitamina K. E aí ela vai ativar a protrombina em trombina. Beleza? Uma vez que a trombina foi ativada, ó, ela vai a nível de fibrinogênio e ativa fibrinogênio em fibrina. Ué, meu Bill, o que é isso? É uma coisa que ativa a outra? Muito bem. Por isso que esse evento é chamado de cascata da coagulação. Porque, ó, inativou, aí esse aqui ativa esse, que ativa esse, que ativa, e assim vai, a cascata da coagulação. E isso já foi questão do Enem, por exemplo. Beleza? Tranquilo isso? Entenda que esse mecanismo ocorre porque ocorreu uma lesão. Eu preciso fechar isso aqui. As células sanguíneas, como por exemplo as hemácias e todo o restante, estão extravasando por ali. Aí a fibrina, ó, forma uma rede de fibras que veda aquilo ali e fecha. E aí com o tempo isso seca, forma aquela caixinha que a gente arranca aí. Que nojo! Mas quando tá com um puizinho, hein? Que molho rosé, mostura com isso aqui. Não, que é isso? Que podre, meu Deus! Tô almoçando! Olha aqui! Quem nunca comeu? Quem nunca comeu? Eu nunca, nunca comi. Então forma aquela caixinha lá e bloqueia, no caso, o extravasamento do plasma. Show! E a última célula pra gente são as hemácias, glóbulos vermelhos, o eritrócito. Qual é a função desse cara? A função dele é o transporte de gases. Ah, Bibi, calma aí. E a trombose? E a trombose? O que é a trombose? É quando, de forma errônea, a plaqueta se rompe, liberando tromboplastina, iniciando o processo de coagulação, de forma errada. Foi ou não? Não era para arrebentar, ela arrebentou ali, bum, coagulou, ficou o trombozinho. E aí isso pode, passando do vaso sanguíneo, dependendo do tamanho do coágulo, entupir. E aí, no quinto-top, pode gerar comprometimento. Beleza? Tranquilo isso? Show de bola. Agora sim, hemácias, transporte dos gases. Você deve lembrar que dentro da hemácia existe uma molécula chamada de HB. Raiban? Não, nada a ver, nada a ver. Raiban. Hemoglobina. A hemoglobina, ela é a base de ferro. Lembra disso, né? E essa molécula vai transportar esses gases. Quando a hemoglobina se liga ao CO2, a gente chama ela de... Opa, carbo-hemoglobina. Quando se liga ao CO, chamamos de carbox-hemoglobina. E quando se liga ao oxigênio, eita, hemoglobina. Foi? Quando o oxigênio chega no sangue, através do sistema respiratório, ele entra através do alvéolo e cai na corrente sanguínea, 100% dele é transportado aqui, ó, dessa forma. É por isso que a gente diz que o plasma sanguíneo apresenta condição anaeróbica. Beleza isso? Porque o oxigênio está onde? Dentro da hemácia. Perfeito? Quando o monóxido de carbono entra, também 100% dele é transportado junto com a hemoglobina. Não é normal. Não é bom para a gente isso, eu vou te falar o porquê. Mas eu quero que você entenda que é 100% aqui, 100% aqui, porque aqui é aproximadamente apenas
30%. Por quê, Bilbil? Porque os 70% restante é transportado como? Dissolvido no plasma. Aqui, ó. Que a gente vai falar dele já já. Como assim, Bilbil? Vamos lá. Quando o oxigênio se liga à hemoglobina, essa ligação é uma ligação estável ou instável? Fale, estável ou instável? Adoro quando eu pergunto isso. Estável ou instável, aluno? Estável. Estável ou instável? Estável, não é não? Estável. Instável, assim como também aqui, ó. Instável. Por que, Bilbil, tem que ser instável? Porque quando o oxigênio é capturado a nível de pulmão, o objetivo é levar esse oxigênio para onde? Para os tecidos. Então, quando chega no tecido, facilmente eu tenho que desprender isso. Tenho que soltar esse cara para o tecido. Da mesma forma, o CO2, quando ele é capturado, eu tenho que facilmente, a nível de alvéolo, liberar esse cara. Por isso que é uma relação o quê? Instável. Agora, quando esse cara se liga, aqui forma uma ligação o quê? Estável. Antigamente se dizia assim, como é uma ligação estável aqui, impede o transporte de CO2 e oxigênio. Não, tá errado. Beleza? Antigamente era assim, a gente falava desse jeito. Agora já se sabe que não é que por ele ser estável impede o transporte desses dois. Não. Porque a gente observa uma saturação da hemoglobina com oxigênio. O problema é que o correto é a hemoglobina se ligar ao oxigênio de forma instável. Mas na presença do CO, o oxigênio se liga de forma estável. Qual é o problema disso? Quando ele chega no tecido, ele não quer soltar. Ele fala, não, eu vou ficar aqui, está bom demais aqui. E aí o tecido morre por asfixia, porque não tem oxigênio sendo fornecido. Não é que eu não esteja transportando, eu transporto. O problema é que eu não desligo, deu para entender? Não solto o oxigênio para o tecido. Foi ou não? E aí o cara vai morrer asfixiado. Fechado? Tranquilo? Bilbil, fala do CO2. Eu vi que 30% dele é transportado assim. Beleza, aproximadamente 30%. E os outros 70%? Dissolvido no plasma. Como? Olha que coisa maravilhosa. O teu tecido continuamente estão produzindo CO2. Por quê? Porque as tuas atividades celulares, a respiração celular, promove a liberação desse cara. Quando ele cai na corrente sanguínea, ele se junta com a água, forma o ácido carbônico. Ácido carbônico é um ácido, ioniza ou dissocia? Dissonizia. Ionização, nada a ver, né? Ele dissocia. E aí, libera esse carinha aqui, ó. O H+, você sabe que ele vai promover, ele pode promover uma alteração no pH do sangue. O pH do sangue é em torno de 7,3, 7,4. Quando a concentração de H+, aumenta demais, o sangue fica o quê? Ácido. Agora, se essa concentração de H+, diminui, o sangue fica o quê? Muito bem, básico. Foi ou não? Vamos entender agora. É esse cara que vai irritar o bulbo e dizer, ei, aumente o movimento respiratório, ei, diminua. Como assim, Bilbil? Vamos ver exemplo. Quando você está fazendo atividade física, tá. Você está aumentando a produção de CO2. Esse CO2 desloca o equilíbrio para cá, aumenta a concentração de CO2, aumenta a concentração de H+, deixando o sangue ácido, não é assim? No que esse sangue fica ácido, o bulbo entende, ei, aumente aí, pulmão, os movimentos respiratórios. Lembre aqui, ó, preto, tá bom? Então, aumentou o H+, aumenta o movimento respiratório. O que é que acontece? Você começa, ó, jogando CO2 para fora. Agora, se você hiperventilar, do nada você começa. Está saindo muito CO2. Se sai muito CO2, o deslocamento agora ocorre para a esquerda. Diminui a concentração de H+. Ele informa o bulbo e o bulbo diz, ei, diminua os movimentos
respiratórios. E aí você o quê? Segura. Bebê, faz isso na prática, eu não estou entendendo. Vamos lá? Segura a respiração quando eu disser já, beleza? Um, dois, três e. Segura. Seus tecidos estão liberando o CO2. Segura aí. Junta com a água, formando o ácido carbônico que dissocia, liberando H+. O H+ no meio aumenta a sua concentração, deixando o sangue ácido. Isso irrita o bulbo diz aí, aumenta os movimentos respiratórios. Solta aí. Você já está. Meu Deus, eu tô achando que você ia matar a gente. Aí tem outro que vai dizer assim: não, já tô tranquilo, então fica aí até o final da aula. Foi. Entendeu que aumentou o fluxo da respiração? E agora faça o contrário. Inspire, vá, um, dois, três e. Solte. De novo, um, dois, três e. Solte. Agora bem forte, um, dois, três e. Calma, segura aí, mano. Foi ou não? Como é que está a tua respiração agora? Viu? Eu achei. O que é que você fez? Que eu parei de respirar. Diminuiu os movimentos respiratórios. Deu para entender a parada? Tranquilo isso, Alfredão. Tranquilo isso, Jéssica. Então, esse é o mecanismo de controle dos movimentos respiratórios. Quem faz isso? O CO2 e não o oxigênio. Beleza? Agora, cai dentro das questões. Vamos trabalhar firme esse conteúdo para que você, ó, decore ao máximo. E por mim, por hoje, é um K, é um B, é um OCE. Acabou-se, dá o print aí!